A vida passa assim, ó. Num instante, num segundo, os amigos vão embora, mas as lembranças, essas ficam. E a saudade também fica. Dizem que saudade não tem idade, mas não é verdade. Tem sim, tem a eterna idade das lembranças. A idade da distância, do tempo que passou, o tempo da vida. Para vocês, em homenagem àqueles que estiveram tanto tempo conosco, que são tão queridos, Carlos Drummond de Andrade. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão. Mas as coisas findas, muito mais que as lindas, ah, esses ficarão!